E o programa Oba agora em Feira de Santana, ao lado, Léo Lopes, fazendo seu acústico, primeira vez na terra do Axé também, que Feira de Santana é a princesinha do sertão. Léo, preparado? O acústico primeira vez, a gente já tocou aqui. É o acústico. É, esse acústico primeira vez. Projeto diferente que a gente tá levando aí no segundo ano já, primeira vez em feira. Um projeto que a gente toca músicas diferentes totalmente do que a gente costuma tocar em trio e palco. Fala assim pra gente, como é a escolha do repertório de um acústico? As pessoas estão acostumadas, ele vem trio elétrico. E quem passou por Feira de Santana e curtiu você, viu que é muito agitado, né? É, hoje é bem diferente a coisa. Ah, a escolha do repertório é feita através de passagens da nossa vida, de músicas que marcaram, ou por motivo de paixão, ou por tristeza, ou por alguma coisa que aconteceu. E a gente vai botando no repertório, e a gente costuma fazer isso quando se reúne o pessoal da banda, é tocar a música. A gente queria mostrar isso pro pessoal, como é ficar. Como é que partiu essa ideia de se fazer um acústico com Léo e banda Rapazola? Na verdade foi minha, de voltar um pouquinho as minhas raízes, que já são bem do pop, bem do rock and roll, nasci e cresci com isso. E aí eu levei pra Laerte, pra Jomar, e os caras aceitaram numa boa, a gente bolou tudo certinho e tá rolando, né? Depois do sucesso em Salvador, Feira de Santana é agraciada com essa ideia aqui da Upan, né? Autógrafo e tudo mais. E o que é que vem de novo agora, depois dessa roupagem de acústico? Mas o seu Axé Firme continua, né? Lógico, pode parar nunca. A gente, mês que vem, vai estar gravando dia 25 o nosso primeiro DVD, com o Leandro Lopes, à frente do Rapazola. Vai ser João Pessoa, no Jumping Door. Vai ver meu primeiro filhão aí. E vai ser massa, expectativa a milhão. Enquanto isso, a gente continua fazendo shows, estrada, micareta, vambora. Tem algum já convidado especial pra esse acústico? Não, pra acústico não, desculpa, pra o DVD, porque todo baiano convida muita gente, né? Ah, a gente tá fechando aí, é surpresa pra galera, senão não tem graça. Só, rapaz. Ah, não. Eu? Além disso, música nova, como é que tá os esquemas pra esse DVD e pra jogar aí pro mercado? Ah, vão ter os maiores sucessos do Rapazola E música inédita também, a gente tá com música inédita aí que vai entrar. Espero que seja, corra tudo bem, que seja um DVD lindo, que a galera possa curtir bastante ele aí. Além disso, você viajou agora pra fora, no caso, você pegou aí alguns estados. Como é a recepção da sua presença? Porque a gente fala assim, por exemplo, Goiás, Goiânia, aquela região que a gente já visitou, sabe que o sertanejo é bem forte, mas os baianos quando chegam arrastam a multidão. Caramba, graças a Deus, onde a gente tem ido, o público cada vez mais forte, cada vez mais dando força, cada vez mais comparecendo, e graças a Deus, tá sinal de que tá dando certo, tá dando tudo. Tá dando muito certo, né? Então que você tá aqui, vem o número 1, depois vem a parte 2, e vai vir algum convidado pra parte 2 aqui? Não sei, hoje não, mas a gente tá bolando aí, semana que vem trazer alguém, não sei ainda não, a gente vai ver, durante a semana a gente acerta. Salvador, como é que tá sendo a sua recepção em Salvador? Porque você fez o número 1, foi um sucesso, eu tive lá como ouvinte, viu? O 2 foi legal pra caramba, e a casa lotou, graças a Deus, todas as apresentações, todas as semanas, lotado, gente ficou do lado de fora, não conseguiu entrar. Sinal de que tá dando certo, e lá vem o terceiro ano aí, a gente não vai parar não. Então, pra gente é essa parte que a gente vai pegar agora ao vivo lá ele em cima do palco, cante aqui pra gente um sonzinho que você vai fazer bem aí, light, pra as pessoas entenderem e verem aí em Mac-off aí. Rapaz, pode ser uma do Rapazola mesmo? O nome do projeto aqui é Seu Lugar Acústico. Pra você que eu mando flores todas as manhãs, viu? É você, faz meu coração bater a mais de mil. Já não sei o que mais eu faço pra te conquistar. Se liga, vem depressa que é o seu lugar nesse coração que só quer te amar. Programa Oba, queremos
Queremos agradecer a família Matapê que nos convidou e mandar um abraço especial a todo mundo que tá aqui ainda curtindo o finalzinho do Rapazola. E avisar que o próximo programa nós temos Mambalada e convidados. E tem mais! E o próximo programa também tem o BAC, Connect, Estaca Zero e a galera mais VIP de toda, Meninos do Seu Zé. Vamos ficando por aqui e até a próxima, se Deus quiser. Oba!